galera, agora nós vamos ver se nós pegamos um porquinho aí pra poder estar usando de isca aí, se algum pirarucu aparecer. E vamos ver se nós pegamos algum porquinho. Ó, ó. Aí galera, ó, peixinho bom. Só que esse é muito grande, galera, pra nós usar de isca. Esse aqui não serve pra nós pegar o pirarucu. Nós vai fazer a soltura dele. Oi. Ó, chama. Ó, outro grande, galera. Ó, muito boa a pescaria, galera. É muito gostoso pegar esses peixes. Aí, ó. Outro porquinho, porém muito grande, galera. Ó. Muito grande. Claro. Olha. Outro grande, galera. Não vem um pequeno, ó. Esse aqui é o piauzinho, galera. Piau 3 pintas. Ah, vem pra cá. Lindo piauzinho 3 pintas, galera. Ó. É um peixe nativo daqui, tá na Piracema, tem que preservar, ele também não dá tamanho, é um peixe muito pequeno. Então vamos fazer a soltura dele, não vamos fazer a soltura pra lá pra ele não voltar mais. Uia, galera, rapaz, chegou a cantar. Muito grande, galera, muito grande.
A minhoca voltou, galera, aí, ó. Ó, a minhoquinha. Tá aqui ainda, a isca. Esse veio de graça. Vai. Chama teu sobrinho lá, que nós queremos os mais pequenininhos. Só um, só. Ó, com a mesma minhoca, hein? 2 peixes com a mesma minhoca. Vamos tentar? Vamos tentar. Parece que já tem alguma coisa em volta ali. Olha, outro grande, galera. Ah, esse é piau, ó. Olha. Ó. Ah, piau, né? Não. Porquinho, né? Porquinho nada, galera. Esse é o zoiudo, é outra espécie. Ele tem o parentesco com aquele que a gente pegou agora, mas esse aqui ele tem fama de ser um pouco mais bravo e um pouco mais gordo, ó. Ele é meio esverdeado, ó. Umas listrinhas disfarçadamente preta aqui, ó. Só que a feição assim é quase a mesma coisa. Tem um beiço um pouco mais grande, a boquinha até um pouco mais grande, ó. Mas ó, vou pegar ele por aqui. Eita, nós. Muito bonito, ó. Foi embora. Não quis aparecer muito não. Então, ele não deixou a minhoca. Galera, só peixe bom. Essa é uma minhoquinha artificial, não vou poder usar agora porque não vai ser muito eficaz. Eu acho que acabou a minhoca, galera. Acabou a minhoca. Vamos ver. Exatamente. Acabou a minhoca. Galera. Rapaz, não estava esperando, hein? Uia. Vamos ver. Uia, que lapa. Uia, galera. Rapaz. É o azul. Aí cortou sem querer o vídeo aí, mas vai ser um cortinho ao mesmo vídeo, ó. É, o tucunaré azul, galera. Pegou no susto.
Hoje tá dando tucunaré. Foi o primeiro. Belíssima, uma coloração clarinha. Um azul bem leve. Lindo peixe, ó. Lindo peixe. Vamos lá, água. Ô louco! Ô louco! Que é isso? Pega aqui, vem. Vem, tá aí, ó. Tá aí, ó. Caraca, velho. Tá aí, ó. Pega. Rapaz, o que tá aqui é monstro. Olha, quase. Ah, vou dar uma afastadinha, galera. Eu vou tacar aqui. Caraca, mano. O bicho era bruto. Tucunaré. Opa! Meio que no fundo, galera. Peixe forte. Será que é, hein? Não pulou, não. Meio que no fundo. Vamos ver. Piranha. Ui, vai trombar. Ai, ai. Ui, o tamanho da piranha pelas costas. Grande. Galera. Um palmo de piranha. Agora tá falando, você tá lá. Rapaz.